dos autores do homicídio que aconteceu aqui em Patos de Minas. Polícia Militar já fazendo trabalho, né, de captura. E agora chegando aqui na delegacia, os dois suspeitos aí de ter praticado aquele homicídio. Acompanhando aqui todos os trabalhos aqui da Polícia Militar. Acompanhando aqui a chegada deles aqui na delegacia. Os dois indivíduos. André, você quer falar alguma coisa do homicídio lá? O que aconteceu? Você tem alguma coisa a falar, declarar? Tá aqui o. Você não tem nada a declarar sobre esse fato, não, gente boa? Sobre esse fato lá, o motivo do homicídio, de ter atirado? Não quer falar nada, não, né? Então, tá aqui os dois suspeitos de autoria daquele homicídio que aconteceu naquela casa de encontro, à madrugada. Os dois foram presos na região rural aqui de Patos de Minas, né? E a Polícia Militar acabou localizando e prendendo esses dois indivíduos que estão aqui na delegacia de Polícia Civil.